O que que você tá achando do lugar aí, Ítalo? Quadrado, né? Hã? Quadrado. Fala assim, mais ou menos. Sei. Pronto. A lenda diz que quem arrancar essa faca da pedra ficará milionário. Até hoje ninguém conseguiu arrancar, ó. Pode? Você não vai dar conta. Para, toma. Achamos outra faca fincada. Esse lugar é o bicho, viu? Olha pra você ver, cara. 100 anos atrás, 100 anos, que essa faca caiu aqui, né? Mas que a pedra tá aqui já tem uns 2.000 anos. É muito doido essa faquinha aqui, ó. Força! É. Show de bola!
Passa na cachaça, passa na carne. Ah, é, cachaça. O pastel. Você vai comprar pastel? Ah, não! Eu tô suja, ó. Ah, porque eu gosto de papinha. Mas eu chego com esse quatro assim, né? É. O que você achou do passeio? Ai, maravilhoso. Muito bom, né? Bom demais.